Ao todo, foram três competições de Lucas Ostapive, campeão brasileiro de taekwondo, categoria 80 quilos, na Europa. A primeira foi na Albânia. Foi na Albânia, né, em Tirana, lá na capital da Albânia. E aí foi um pouco mais de sacrifício, porque eu tinha acabado de fazer o procedimento ali no quadril, que tava pegando no osso contra osso ali, né, tava doendo bastante. E aí, então essa foi mais no sacrifício, assim. A gente acabei perdendo na primeira luta, né. A segunda competição foi em Montenegro. Ostapive lutou no Montenegro Open 2024. Já melhor do quadril, conseguiu um bom resultado. No segundo campeonato já foi bem melhor, assim, já tive mais tempo de melhorar essa questão do quadril, com fisioterapia e tratamento ali. E já consegui uma medalha lá, então foi bem melhor. Foi a medalha de bronze, o que já conta pontos para o ranking com vistas às Olimpíadas de Los Angeles. A terceira competição foi na Holanda. Lucas venceu três e chegou na semifinal quando foi derrotado. A Holanda, acredito que foi aí o melhor resultado, né? Poderia ter sido até um pouco melhor, escapou ali no finalzinho, na semifinal, mas eu lutei contra atletas, assim, bem bons, né? Lutei contra atleta olímpico ali, lutei contra atleta de campeonato mundial, de Grand Prix. Então, pessoal que realmente tá no alto nível, assim, né? E demonstra que eu realmente tenho capacidade de chegar lá, de conseguir uma medalha aí no campeonato mundial. Com o bronze na Holanda, Lucas somou mais 7 pontos no ranking mundial. O atleta também aproveitou a viagem à Europa para treinar na Hungria, uma das principais escolas de taekwondo. O sistema de treinamento deles é muito inteligente, né? Super preciso no que precisa ser resolvido, no que precisa ser trabalhado, em cada característica de cada atleta, assim. Então, eu realmente gostei muito e anotei tudo, né, para reproduzir aqui no Brasil aí, e sempre estar elevando o nível de preparação.